Oi meninas, tudo bem? Bom, hoje eu vim gravar um vidinho de comprinhas que muitas me pediram, muitas meninas mandaram recados no blog, no Facebook. Jô, grava um vídeo de comprinhas, como você é consumista, compra muita coisa. Então eu resolvi vir gravar esse vídeo. Lógico, não comprei muita coisa não. E a maioria das coisas que eu comprei esse mês é da 25 de março. Muitos falam assim que lá na 25 de março não tem muita coisa boa, mas tem sim. E a gente compra muita coisas boas e gastando pouco, tá? Então, pra começar, eu vou mostrar essa bolsa. Comprei esta bolsa. Também ela é da Mary Mood, ó. Adorei. Deixa eu ver quanto foi. Acho que o preço dela não tá aqui. Não tá aqui. Ela deve custou R$39,90 por aí. Mas amei. É linda. Linda, linda, linda. Tem essa alça maior, né? Tem essa. Ela é linda. Quer ver por dentro? Ela é toda forrada por dentro. Também amei esta bolsa. E também comprei. Vou mostrar primeiro as roupas, né? As roupas que eu comprei. Essa aqui eu acho que até mostrei alguns looks no blog com esta camisa. Acho que já fiz alguns looks lá no blog. Também adorei. É um pano, um seda bem levinho. E ela é meio transparente, mas pode usar com a segunda pele por baixo, né? Essa daqui eu paguei R$19,99. Na loja, acho que não me lembro, acho que na loja C&A. C&A? É, essa foi na loja C&A que eu comprei, a única que não foi na 25 de março. Agora, essa calça foi na 25 de março, nem usei ela ainda. Tamanho M. Paguei R$15,99, gente. É um achado, sinceramente, é um achado. Super barato. E essa bermuda também, floral, né, que tá na moda agora. Essas bermudas, paguei R$15 também nessa bermuda. Que foi na feirinha da 25 de março. E essa camisa é uma pink. Adoro pink. Adoro, adoro, adoro. Tem uma estampa da Torre Eiffel na frente, né? Adoro essa camisa, essas cores assim. E esta vermelha também. Adoro esse pano molinho, assim. É uma malha bem molinha. Ó, essa daqui acho que está com preço ainda. Ó, paguei R$15,99. E também, agora, esse sapato meu também, que estou apaixonada. Já fiz, acho que eu fui num casamento com ele, né? Comprei uma caixinha organizadora, só pra pôr ele. Ele é lindo, ó. Lindo, lindo de morrer, muito lindo. Esse daqui eu ganhei do meu amor. Já eu usei ele, acho que tem look lá no blog com ele. É da, deixa eu ver a marca dele, da, ó, muito lindo, muito lindo. Nossa, estou in love com esse sapato. Ganhei do meu amor esse sapato. E a caixinha, né? Super organizadora, que você pode comprar. E a caixinha eu paguei R$10,99, tá? E comprei também alguns cintos, né? Quer dizer, a caixinha eu comprei pra organizar os cintos aqui dentro, né? Que eu não gosto nada, sou muito organizada. Então, os cintos que eu comprei foi esse, que é um cordão, né? Você coloca, amarra assim, um vestidinho pra pôr, fica muito bonito. Coloca na cintura. Também não usei ainda, vou postar um look lá no blog pra vocês. E esse também, que é lindo, fininho, ó. Muito show. E também comprei os outros, já acho que já tinha esse daqui, que é com estampa de oncinha. Também ainda não usei, vou postar algum look lá no blog quando for sair para algum lugar, eu coloco ele, tá? Sinto foi isso. Agora os outros cintos que estão aqui é já que eu comprei faz tempinho já, tá? E a caixinha organizadora, coração. Ah, e agora esse aqui é o que eu ganhei. Um presentinho que eu ganhei, né? Fora aquele
o sapato. Essa blusa eu ganhei da minha, de uma seguidora minha do blog. Além de ser seguidora, ela é minha irmã, né? Irmã sobrinha, que eu adoro de paixão. Ganhei essa blusinha, ainda nem usei. E ela tem uma manguinha de renda. E também ganhei de um amigo esse brinco. Ele viajou pra África e trouxe pra mim. É um elefantinho. Não sei se vai dar pra ver, mas é um elefantinho. Tá? Ah, também comprei esse relógio. Acho que eu mostrei. Já tem um look no blog com esse relógio. Que eu tô amando. Também foi na feirinha da 25 de março, ó. Adorei esse relógio. A cor dele vermelho, assim. Também comprei na feirinha. Meu anel de bigode. Nossa, tô apaixonada por esse anel de bigode. E alguns cosméticos que é, comprei esse batom da Natura, vermelho, né, que eu tô usando. Hoje eu não passei nada, só passei um batomzinho. Tô de pele limpa. Esse rímel também, que é da Tango, coisa assim, comprei na lojinha. Que também eu vou estar em breve divulgando lá no blog, a lojinha de bijus da Tani. E esse batom. Ai, que show. Lindo. Só a embalagem dele é linda. Deixa eu abrir. Ó, e a cor dele é bem clarinha também. Adoro esses batons da cor clarinha. Entendeu? E é cheiroso ainda. Tá? Então, meninas. Bom, foi isso as minhas comprinhas. Que eu comprei desse mês. Essas, algumas peças de roupa. Essa da 25. E assim... Eu sei que é um vídeo rápido, que elas me pediram, então estou gravando. E estou gravando aqui no quarto da minha filha, porque o meu eu pintei, né? Tá em reforma, com cheiro de tinta. Então é isso, meninas. Espero que vocês gostem dessas comprinhas. É uma coisa bem, nada assim, chique, caro. Mas é assim que vocês podem encontrar nessa lojinha lá na 25 de março, no Bom Retiro, tá bom? E por hoje é só, um big beijo e muito obrigada pelo carinho lá no blog, no Facebook. Eu vou deixar aqui o link embaixo do blog e do Facebook para vocês seguirem. E sei lá, assim, vamos ser amigos, eu gosto muito de conversar com vocês, tá bom? Beijo, beijo, tchau, tchau.